bem-vindos aí a mais um vídeo de importação aí aqui do canal, tá? Dessa vez são acessórios que chegaram aqui pra mim. Vou colocar aqui pra vocês verem. 2 pacotes aqui de acessórios, tá? Podem ver aqui, ó. Vieram dois produtos dentro do mesmo pacote. Tá aqui, ó. Tá? Foi declarado aí esses valores aqui em cima desses produtos. Não teve taxação, demorou em torno aí de uns 15 dias, tá? São duas, são acessórios para este carinha aqui que eu fiz um unboxing recentemente, que é o Vivo X Note, tá? Tem só ele aqui. Começando aqui por um pacote que eu já desembalei, tá? Ó, eles fizeram um pacote com 2 pacotes dentro. Esse aqui tá muito levinho, esse pacote aqui. E esse outro pacote a gente vai ver daqui a pouco aí. Vamos dar uma olhada no que vem. Eu vou dar um rápido corte para desembalar e já volto com vocês. Aqui eles desembalados, aqui são 2 capas, tá? Ó, pro Vivo X Note, uma rosa, tá? E aqui essa aqui veio bem embalada, tá? Essa capinha aqui é bem bonita. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha que capa, que case, show de bola. Ela é de vidro, tá? Atrás. É bem bonita mesmo. Tá, 2 capas aqui. Vamos pro próximo pacote. Essa aqui veio bem embalada, tá? Que é o pacote vazio. Vamos agora aqui para este pacote ver o que veio aqui dentro. Eu vou dar mais um corte para desembalar e já volto. Veio aqui, ó, mais 2 pacotes, tá? Dentro daquele outro pacotão. E aqui eu tenho certeza que são as películas. E ali é outra case, tá? Eu vou dar um corte aqui mais uma vez, perdoa, para fazer a desembalagem desses 2 produtos. Voltando aqui, ó. O vendedor mandou esses daqui que eu não sei para que serve isso daqui, tá? Vou deixar aqui do lado, ó. Mas está muito grande, ó. Aqui são películas. E ele mandou a película errada. Ele mandou a película. Vamos dar uma olhada aqui. Eu acho que ele mandou a película do Vivo Fold X Fold. Aqui a película como é. Ah não, é do Vivo X Note mesmo. Depois eu tenho que ver como faz para instalar esta película aqui, ó. Olha o tamanho dela. Tá aqui X Note, é isso mesmo. Então vamos lá, gente. Aqui vem um lote, tá? De películas. São 10 películas para Vivo X Note. Aqui tá uma das cases dele, tá? Olha que case. Show de bola. Lembrando que é de vidro atrás, tá? Bem bonita. Aí veio uma case de couro simples, tá? Aquelas cases normais aí, normaisinhas. Eu lembro o preço mais ou menos, tá? Essa aqui foi R$50, teve frete. Essa foi 20 e pouco, 25 eu acho, teve frete também. E essa case é uma case muito especial, tá, gente? Essa case ela foi R$105. Ela é uma case construída com couro de avestruz, tá? Ela é toda de couro de avestruz. Olha dentro dela. Vou dar um para vocês verem, ó. Tá? Ó, é uma case de altíssimo nível aí, bem diferente. Então esses foram os acessórios que chegaram aí do AliExpress pro Vivo X Note, tá?
E aí fica assim, né, gente? Tem mais acessórios para chegar lá do AliExpress, que tá preso. Mas tem mais um smartphone que tá chegando. E assim que chegar, eu vou fazer um unboxing dele, tá? Então fiquem com esse vídeo aí dos acessórios aqui pro Vivo X Note. E em breve a gente tem mais conteúdo aí, tá bom, gente? Fiquem com Deus e até uma próxima aí.